Brasilien lebt in einer Krisensituation, aber wir hatten eine gute Basis in einer Verhandlung mit Regierung, Arbeitnehmer und Zulieferindustrie. Und durch diese Verhandlung war es möglich, den Preis zu reduzieren. Já existem muitas comissões de fábrica, mas nós praticamente fomos pioneiros aqui na Volkswagen, né? Até pelo fato da empresa ser uma empresa de uma multinacional alemã, certo? Isso tem servido de referência para as outras fábricas, para os outros trabalhadores que se espelham na gente, né?